Eu vou dando porque aqui. Ó, me dá um medkit. Ah, o cara da medkit não deu. Eu deixei pra ele. Eu também quero acordar, mas ele não me deu. Não dá pra ver aqui lá. Olha o que temos aqui. O que são isso? Que é isso? Vou levar um só ele. É, vou levar um. Chudinho. Vira. Tá muito bem. Se aqui tiver um Gwether, eu vou ficar mais feliz. Mais feliz que o mundo. Quer ver? Que é isso? Verdade. Olha o jogo. Só pra me dar o meu pé. Thank you.
dormir y vida vida. Vai roubar o Jaltinho? Jaltinho? É Jaltinho? É Jaltinho? Tá bom, cara? Tá tudo demais. Ela tá aí com o Jaltinho? Morri.
Olha isso, gente. Não, não é loot, velho. Vai pegar uma loot. É ladrãozinho. Ô, caramba. Roubando loot, né? Ô, caramba. Roubando loot. É, fica pouca vida, é. Mata ele. Tá roubando loot, passando. Tá roubando loot, tá roubando loot. Olha o cara, olha o papatote. É só papatote. É só papatote. É só papatote. Olha, o cara é um papatote. É muito. Acredite nisso. É um papatote de luta. É. Você é palhaço. Não, tá louco, não. Quer roubar pro seu loot? Por favor. Calendária. Então vai, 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 equipe dele. Então vai. Não, vou fazer uma vida, não, com muita vida.